Irmão, a tua luta é tão grande. Não desista, vai avante, pois Deus quer falar contigo. Se tua cruz está sendo pesada, vai seguindo pela estrada, você não corre perigo. Jesus está contigo nesta hora, meu irmão, escute agora, algo vai acontecer. O anjo já chegou com a vitória, se levante nessa hora, Deus tem bênção pra você. Não fique triste, meu irmão, escute agora. Depois da luta vai chegar a tua vitória. Não fique triste, meu irmão, há uma saída. Jesus te ama e quer mudar a tua vida. Vezes pensas que estás sozinho, tem alguém em seu caminho que sofreu para te abençoar. Não fique tão tristonho deste jeito, com angústia em seu peito, Ele vai te ajudar. Não fique triste, meu. Depois da luta vai chegar tua vitória. Não fique triste, meu irmão, há uma saída. Jesus te ama e quer mudar a tua vida. Não fique triste, meu irmão, escute agora. Depois da luta tua vitória. Não fique triste, meu irmão, há uma saída. Jesus te ama e quer mudar a tua vida. Jesus te ama e quer. Obrigado.
dobrando os joelhos, o crente consegue um repouso pra alma. As lágrimas mostram o sofrimento em sua oração. O Senhor não suporta tanto sofrimento de um filho seu. Logo manda um anjo com a bandeja nas mãos para dar vitória então. Se a tua luta está tão difícil, não desanime, irmão, pois o Senhor é quem enxuga o teu pranto e te dá vitória então. Espere um pouco de joelhos dobrados, que pelo Senhor tu serás contemplado. E comece a dar glória, que o Senhor dará a tua vitória. Se a tua luta está tão difícil, não desanime, irmão, pois o Senhor é quem enxuga teu pranto e te dá vitória então. Espere um pouco de joelhos dobrados, e pelo Senhor tu serás contemplado. E comece a dar glória, que o Senhor dará a tua vitória. E comece a dar glória, que o Senhor dará a tua vitória. Estão em nosso meio.
noite já não tarda a chegar. A escuridão já vem descendo os montes e as trevas já invadem meu olhar. Grita, Jesus, mais um pouquinho. Jesus, nunca pense em me deixar. Eu tenho uma fogueira, o seu claro não vai adiantar. Sem ti pode ter uma lareira. Com medo ainda vou continuar. Fica, Jesus, mais um pouquinho. Jesus, nunca pense em me deixar. Eu tenho medo de ficar sozinho, pois sem ti eu não posso caminhar. Jesus, eu preciso noite e dia da tua mão pra me livrar do mal. Estando eu em tua companhia, pense em me deixar. Eu tenho medo de ficar sozinho, pois sem ti eu não posso caminhar. Mesmo que eu fizesse uma fogueira, o seu clarão não vai adiantar. Sem ti pode ter uma lareira. Com medo ainda vou continuar. Fica, Jesus, mais um pouquinho. Jesus, nunca pense em me deixar. Eu tenho medo de ficar sozinho, pois sem ti eu não posso caminhar. Fica, Jesus, mais pouquinho. Jesus, nunca pense em me deixar. Eu tenho medo de ficar sozinho, pois sem ti eu não posso para morar. A gente aceita sim.
a certeza do amanhã. Você não sabe se amanhã eu viverei. Jesus falou que o amanhã não nos pertence. E se você estará vivo, isso eu não sei. Por isso, amigo, não se deixe rejeitar esta fiel e rica oportunidade. Se alguém disser que Jesus Cristo te espera, saiba, amigo, que isto é pura verdade. Oportunidade não se perde quando é para aceitar a Jesus de Nazaré. A gente aceita sim, abrace essa luz. Oportunidade a gente não deixa passar. Quando vê na frente um lindo céu para morar, a gente aceita sim. Abrace essa luz. A gente aceita sim. Abrace a Jesus. A gente aceita sim. Abrace a no chão. Será um dia de prazer ou de aflição? Talvez você já fez o seu roteiro. Talvez você já fez tantos compromissos, nem sequer parou pra perguntar a Deus se você vai viver o amanhã. A vida é assim, nada pertence a nós. Sem Deus, quem somos nós aqui na terra? Quem sabe amanhã a morte vai chegar. Aonde vai estar a sua alma? Pra meditar o que pode acontecer no amanhã. Quando você se levantar e os seus pés tocar no chão, será um dia de prazer ou de aflição? A vida é assim, nada pertence a nós. Sem Deus, quem somos nós aqui na terra? Quem sabe amanhã a morte vai chegar. Aonde vai estar a sua alma? Ah.
Jesus morreu por você na cruz. Sobre ele desceu uma coroa de espinhos e está. Diferente está meu coração.
pois Jesus Cristo me deu perdão. E para o mundo agora eu vou falar. O mesmo amigo, ele vai te ajudar. Oi, quando ouvi a voz de Deus falar comigo, dizendo: filho meu, sou teu amigo. Seus pecados perdoar, não por
surgir uma notícia de um povo que sofreu aqui no mundo desaparecer. Em manchete, rádios e televisões, este mundo se encontra em confusão. O que aconteceu? Muitos correm perguntando aos seus amigos: onde foi a minha esposa e os meus filhos? Quero saber. Meu pai estava aqui junto comigo, subiu e foi morar com Jesus Cristo. Da igreja muitos desapareceram. O que será de mim? Jesus voltou e levou a igreja, e eu fiquei sozinho aqui no mundo. Só me resta é chorar. O que será de mim? Não tive tempo pra pedir perdão. Meus filhos todos desapareceram, porém rumo pra Sião. Muitos correm perguntando aos seus amigos: onde foi a minha esposa e os meus filhos? Quero saber. Meu pai estava aqui junto comigo, subiu e foi morar com Jesus Cristo. Da igreja muitos desapareceram. O que será de mim? Jesus voltou. Milagres, expulsão, diabo, ele não fica aqui.
Um certo dia Deus fez um milagre que todo o povo admirou. Um paralítico estava deitado, a igreja orando, ele levantou. A oração foi pentecostal, a mãe do moço não suportou. No seu pescoço tinha um rosário, na oração dos crentes ele se quebrou. Jesus fez assim, ainda quer fazer, ele cura assim, só depende de você. Jesus fez assim, ainda quer fazer, Jesus cura assim, só depende de você. Essa igreja é bem diferente de outras que conheço por aí. Essa prega tanta faz milagres, expulsar o diabo, ele não fica aqui. Um certo dia Deus fez um milagre que todo o povo admirou. Um paralítico estava deitado, a igreja orando, ele levantou. A oração foi pentecostal, a mãe do moço não suportou. No seu pescoço tinha um rosário, na oração dos crentes ele se quebrou. Jesus fez assim, ainda quer fazer, Jesus cura assim, só depende de você. Jesus fez assim, ainda quer fazer, Jesus cura assim, só depende de você. Jesus fez assim, ainda quer fazer, Jesus cura assim, só depende de você. Jesus fez assim, ainda quer fazer, Jesus cura assim, só depende de você. Como foi com Josué, ele usa o menino para matar.